Ora, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos. Espero que me estejam a ouvir bem. Hoje o direto vai ser aqui, não vai ser no Facebook. Decidimos fazer no Instagram. A minha convidada vai ser Carla Velez. É Miss. Ganhou 3 prémios de Miss. E vai-nos falar aqui de como se consegue chegar a Miss, o que é preciso. Vai-nos falar sobre alguns concursos onde participou. E vou passar aqui a entrar em direto. Vamos ver se consigo, se é, ou melhor, se ela aceita agora. Do outro lado. Ela consegue aceitar o pedido. Olá. Olá, tudo bem? Olha, Desculpa. antes de mais, obrigado por teres aceito o convite para estar aqui à conversa comigo. Obrigada eu pelo convite. Vamos começar aqui pelo início. Como é que surgiu este teu gosto pela moda, pelo mundo da fotografia? Então, isto já foi. Está a fazer 12 anos, mais ou menos, quando eu fui viver para Lisboa. Porque como sou aqui do Alentejo, sou de uma pequena aldeia, São Pedro do Corvão. Não temos muitas oportunidades a nível de fotografia, de surgir empregos mesmo no mundo da moda. E começou em Lisboa, numas sessões fotográficas, eventos, com muitos fotógrafos, outros modelos que eu fiquei a conhecer. E comecei a gostar mais, a querer conhecer mais e para ver até onde nos leva o mundo da moda. Foi um bocado por aí. O ano passado decidiste concorrer ao Miss Queen Portugal, não estou enganado, bem, não? Não. É este o nome. É que isto já são tantos Misses que nós já se baralhamos. Onde Exato. ganhaste 3 prémios. Estou Ganhaste aqui o. em cima. Exatamente. Portanto, ganhaste o Misses Alentejo de 2020, Miss Fotogenia 2020 e Miss Popular Alentejo 2020. Ganhei Não isto. me enganei, pois não? Não. É que isto tem que estar aqui a olhar para a cábula. Sim. Não, foi em setembro. Foi na fase distrital. E este ano o Miss Queen de Portugal deu mais oportunidades às meninas para se inscreverem. Antes era só o Miss Queen, até uma idade mais restrita. E agora temos o Miss Teen, para as mais novinhas, o Miss Queen e as Misses. Pode ser senhoras que já são casadas, têm filhos até os 38. E eu já estou um bocadinho velha, né? Dos 33, já estou nessa faixa. Não, portanto, ainda estás na fase que podias concorrer ao Miss, mas não te deixa, não é? Já estou com os 33, já não consigo. Já não. Entretanto, temos aqui o Cláudio Ramalho, que não sei quem é, dizer olá. Olá, Cláudio. E agora estou à espera da final nacional, que já sabemos onde é dia 13 de junho, e é em Braga. Eu vou ter que sair do Alentejo até Braga. Mas pronto, assim, dá um passeio. Vamos ter estágio também, dia 11, dia 12, dia 13, e depois vamos ver quem é que ganha o concurso. Portanto, para tu entrares nesta panóplia toda, chamamos-lhe assim, do concurso, o que é que tu tiveste que fazer? Eu em 2014 já tinha participado num outro concurso. Aqui em Portugal só há dois assim de grande dimensão, que é o Miss República Portuguesa, que agora é a Miss Portuguesa. Participei em 2014, onde fui também finalista. E em 2015, 2016 participei no Miss Queen, só que não passei à distrital, vivendo ainda em Lisboa. E agora neste. Quis me inscrever novamente porque eu gosto mais deste concurso porque as causas dele são mais solidárias. Nós temos desafios mesmo propostos para conseguir sempre passar à frente. Tive que plantar uma árvore, fazer um vídeo relacionado com empoderamento feminino. Mais, falta-me qualquer coisa. Tive que fazer vários desafios, mas é tudo ligado mais ao meio ambiente.
E acho que isso é uma boa causa, mesmo no concurso, e deu-nos também muitas oportunidades e quis participar novamente. Mas não esperava ganhar, pelo menos todos os títulos, e foi ótimo. E agora estou a trabalhar mais ainda, tenho vários projetos em causa. Cada menina faz os projetos que, pronto, que acredita, cada uma trabalha da maneira que quer, pronto. Eu tenho tantos projetos a nível ambiental como social, para me conhecer um bocadinho melhor como pessoa, porque agora com o Covid é tudo online, infelizmente. E assim é uma prova para todos me ficarem a conhecer se realmente se eu mereço ganhar o concurso ou não. Um bocado por aí. Olha, entretanto, temos aqui o Cláudio Ramalho que diz a Carla é linda. Obrigada. Depois temos aqui o Tiago Dias que diz o nosso orgulho, esta miúda. Vamos lá ver. Eu tentar Isto trabalhar. às vezes é um bocado complicado porque nós estamos a pensar Tem no que ser nome que aquilo, não? está. Sim, já lá vou. Estamos a olhar aqui para o nome e lá está, não, às vezes não corresponde ao nome real. Aqui por acaso, até se calhar, até corresponde. O Peter, que por acaso costuma acompanhar os meus diretos, pergunta como achaste que podias concorrer e porquê. Eu já não queria concorrer a mais concurso nenhum, porque eu dou o máximo de mim. E tudo bem que é um concurso, muitas pessoas pensam assim, mas eu sou gestora de eventos e a única coisa que me falta é representar o nosso país lá fora. Achei que podia concorrer nesta altura porque estava mais preparada, vim para o Alentejo, as coisas estavam mais calmas mesmo na minha vida, não andava para Lisboa, para trabalhar e casa e tudo mais. Sei que consegui me focar mais e sei que talvez consiga vencer. E o porquê foi que eu vi o regulamento do concurso novamente, identifiquei-me com as causas, e estou a trabalhar nelas, mesmo não sendo só pelo concurso. Estou com projetos a longo curso, como estou a fazer casinhas para os animais abandonados, com materiais reciclados. Esta semana mesmo me entregaram paletes. Hoje fui ajudar no cantinho dos animais, entregando brinquedos e mantinhas. Eu já convidei umas meninas da região para plantarem árvores, para também verem o que eu passei, que eu nunca tinha feito isso sem ser do concurso, e adorei mesmo a experiência. E queria que as pessoas sentissem o mesmo que eu. Também fui fazer uma prova de talento e de traje criativo daqui da minha região. E adorei. E se não fosse graças ao concurso, eu nunca tinha feito estes desafios e nunca me senti tão útil como estou-me a sentir aqui no Alentejo. Sei, ou, pelo menos sinto que as pessoas estão orgulhosas de mim. Olha, entretanto, temos aqui a Sofia a dizer boa noite. O Cláudio Olá, Sofia. Ramalho, elogia os teus brincos. Cláudia, não te posso dar os brincos. No meio disto tudo, tens o apoio da tua família? Entraste assim um bocado, como se costuma dizer, às escuras sozinha? Como é que tem sido este processo? A minha família tem-me ajudado muito, sempre apoiado. A minha mãe e meu pai às vezes dizem que para ter um bocadinho mais calma, já estás a fazer-me, parece que queres salvar o mundo. Mas pronto, tenho que me acalmar um bocadinho, é verdade. Mas estou-me a apoiar bastante, a minha família. Os meus pais ajudaram-me e minhas tias a pintar um traje criativo daqui do Alentejo, tudo pintado à mão. E eu estou-me a apoiar a 1000% mesmo. E também estou ansiosa agora pela final. Infelizmente é um bocadinho longe, mas esse que realize que era para ser em dezembro é o que importa. O Cláudio diz para mim não. Não sei se é para mim não os brincos, se é para Ah! ele que não é longe, não sei. Entretanto, era mesmo sobre isso que eu te ia questionar, porque esta última fase que terminou ontem ou antes de ontem tinha a ver com os trajes. Eu arrisco-me a dizer que, para além dos trajes, tu fizeste um percurso desde o. Do início deste concurso, em que tu dás a conhecer tudo e mais alguma coisa do que a zona de Reguengos de Monsaraz tem de bom. Ou seja, consideras-te já uma embaixadora dessa zona? Considero. Eu estou a fazer tudo sozinha, não posso dizer que tenho aqueles apoios que uma pessoa espera,
mas estou a fazer o meu máximo. Não, estou aqui a ver o comentário do Cláudio, agora fiquei assim um bocadinho Também estranho. não percebi, mas pronto. E tipo, esse vídeo, vi o ano passado, como é que fizeram, porque a gente vemos das outras candidatas para saber realmente se estamos a fazer o correto ou não, e quis fazer uma coisa diferente, perguntando à organização se aceitava esse tipo de vídeo. O que quis foi relembrar as pessoas do passado, começar mesmo a tirar a água do poço, depois é que surgiu as fontes e depois aí vendeu a água na rua. Quis fazer uma brincadeira assim e o tempo contemporâneo em Évora. Para as pessoas sentirem mesmo aqui no Alentejo como é uma população mais envelhecida, para cativar um bocadinho mais e para as pessoas também votarem em mim, caso achem que eu mereça ficar no top 8 agora. E acho que gostaram, e acho que o traje está mesmo de acordo com o Alentejo, o amarelo do calor alentejano, e todos os desenhos estão especificados. Acho que fui muito explícita na minha live agora com as outras concorrentes e vamos ver. Só sabemos no, na gala final quem fica com a faixa de melhor traje. Infelizmente temos que esperar todos. Entretanto, temos aqui o Tiago Dias a dizer que és linda de morrer, então traz conquistas qualquer coração, vais longe, nós acreditamos em ti. A Obrigada, Tiago. Anabela do Carmo diz olá, portanto, a Anabela do Carmo, eu acho que não estou em erro, é modelo, namorada ou mulher do Vasco Inglês, correto? Onde é que Anabela Carmo ou do Carmo? Se calhar estou enganado e estou a fazer confusão, não sei. pois, onde é que ela está? Ainda estou a ver, mas se é a Anabela. Ai, está aqui. É assim. Ela é que me fez a maquilhagem para a gala dos Globos da Moda, que estava lindíssimo. Adorei. Certo, toda a gente adorou também. Ela é impecável mesmo. Entretanto, temos aqui a Neuza Sofia, que é aqui de perto. Que também já fez alguns trabalhos fotográficos, não tantos como tu, que diz que tem pena que ainda haja o estereótipo de modelo ter de ser magra. Tu achas que ainda continua esta coisa de as modelos não podem ser plus, bem, agora já há modelos plus size e por aí adiante, mas achas que ainda há um fecho, digamos assim, para quem não tem aquele estereótipo de magrinha? É certo, assim, no trabalho com agências, por algumas más experiências, mas acho que ainda existe. Eu, como disse, em 2014 estava num concurso onde havia isso. Dei o meu receio também de não passar, porque nós mulheres depois ficamos com aquele pensamento já negativo, que a outra é sempre mais bonita, que a outra é mais magra, ou assim. Mas pronto, felizmente passei na altura. Mas isso foi mais um dos motivos para eu me inscrever neste concurso que eu estou agora. Portanto, é estereótipo de mulher não alta, magra, baixa, porque querem dar mais oportunidades. E acho que também a nível de moda, aqueles modelos que falaste agora dos plus size, também é um bocado por aí. Acho que as mulheres têm que ser mais confiantes, mesmo com o corpo que têm, porque nós somos todas diferentes. E sei que nós conseguimos vencer e ter os nossos objetivos à nossa maneira. E não é pelo corpo, eu não vejo as coisas pelo corpo, porque uma mulher pode ser linda, mas se não tiver cultura ou não souber falar, não consegue ser avaliada, não consegue passar dali. E este estereótipo, acho que as coisas estão a melhorar, na minha opinião e nas pesquisas também que eu faço. Mesmo no meu concurso, no Miss Queen de Portugal, eles, com essas provas, começam a tentar ver como nós somos. Tivemos também uma live sobre inteligência, que era jurados nacionais e internacionais faziam perguntas que nós não estávamos à espera, para verem o tipo de pessoas que nós somos. Aí já é aquela fase que não ligamos ao estereótipo se és gorda, se és baixinha, se tens filhos, mas sim à resposta que tu dás e para ver o que é que nós conseguimos ir mais longe, se realmente nos temos essa oportunidade de representar o nosso país. Porque eu, na minha opinião, o estereótipo é mais um tabu. Pode-se dizer por aí, há pessoas que ainda sentem aquela diferença, mas acho que é um bocadinho da cabeça das pessoas. Acho que se nós lutarmos, nós conseguimos fazer diferenças grandes. E sou prova disso, eu não parei até hoje,
e sei que consigo ir mais longe. E agora, então, para defender a minha região, eu vou com tudo. De todos estes projetos, e agora voltando aqui um bocadinho atrás no teu percurso, todos os projetos de fotografia, já participaste em eventos, já fizeste várias sessões fotográficas. Qual é aquele que gostaste mais e aquele que menos gostaste? O que eu gostei mais? O projeto de fotografia que eu gostei mais foi desfilar na abertura da loja em Lisboa, Amor Glamour, que eles são meus patrocinadores também dos vestidos, que são lindos na final. E na distrital também foram. E foi de uma loja de noivas, foi mesmo essa loja, e eles na altura só tinham noivas. E fui convidada, estava a viver em Lisboa e aceitei. Mesmo, esse desfile foi lindíssimo. E o projeto que eu gostei menos, alguns eventos, se calhar, que eu não me identificava tanto e que fui convidada, porque às vezes nós não gostamos de certa roupa que temos que usar mesmo para ser fotografadas, acho que é a pior parte é essa. E eu, como sou muito expressiva, nota-se muito, pronto, aquela coisa. Como é explicar? Aquela cara descontente que eu estou aqui para trabalhar, mas não vou gostar do vestido. E é um bocado por aí. Mas nunca tive experiências assim que deixasse a desejar. Um bocado por aí. Entretanto, está aqui o João Fernandes a dizer que os estereótipos servem para serem quebrados e um aplauso a quem tem a coragem de os quebrar. Entretanto, eu ia-te perguntar, se calhar estás farta de ouvir esta pergunta, mas eu vou-te fazer na mesma. De todos estes eventos fotográficos e de todas as sessões que fizeste até hoje, já houve alguma em que tiveste algum pseudo-fotógrafo, e eu digo aqui pseudo-fotógrafo, que é aqueles maluquinhos em que aí eu quero fazer uma sessão, mas depois vão com outra ideia. Deixa lá ver se alguém que eu conheço está a ver o direto, depois vai-se rir de mim. Está aqui um fotógrafo meu, também vai-se rir de mim, mas eu sou sincera. Porque isso acontece com a gente todos. E nos eventos nós começamos a conhecer todos os fotógrafos e depois repetidamente estamos sempre todos juntos. Havia sempre algum engraçadinho, que é a palavra certa, que quando tu estás ou de biquíni ou aqueles mais de praia, a pessoa tem que ter cuidado. E quando a modelo não tem muita experiência, depois vão para certos tipos de fotografias que depois a gente não se podemos queixar, porque não temos essa experiência e tudo mais. A parte engraçada é os fotógrafos ficarem quase deitados na areia com a câmara para cima à espera que vão apanhar qualquer coisa estranha. Eu, como sou alentejana, sou logo frontal. Eu simplesmente me viro e pergunto que fotos é que eles querem tirar. Porque percebo minimamente alguma coisa. Mas já tive assim alguns fotógrafos complicado, mas eu paro logo a posição onde eu estou, vejo se algum fotógrafo está com essas brincadeiras, porque muitos em eventos abusam, vão para eventos para tentar tirar o tipo de posições de fotografia que nós não estamos à espera. Há pessoas assim, mas já tive essa sensação e é um bocado mau. Eu paro logo, saio um bocado do evento e não fico perto dessa pessoa. Mas respondo logo na hora. A perguntar que tipo de fotos é que quer, a pessoa fica assim um bocado na tua reação. Eu faço mesmo de propósito à pessoa perceber que eu entendi isso. Tem que ser isso. Até porque tu já fizeste, que eu me recordo, um evento. Agora não me recordo se foi com a Ana Luar, mas acho que sim. Já fiz Que muitos quando. eras tu e mais duas ou três modelos, no artístico. Se calhar Sim, já aí, fiz. não sei se sentiste-te mais à vontade, menos à vontade. Notaste que os fotógrafos estavam mais a fotografar aquilo que tu não querias mostrar. Não, eu estava com segurança porque estava sempre a arranjar posições mais específicas para isso e correu bem. Já temos é que estar à espera daquilo que pronto, que podemos contar de cada fotógrafo. Eu já sabia mais ou menos como é que funcionava, mas depois eu comecei a deixar também esse ramo que não me interessava muito, sou sincera. Mas gostei, também conheci modelos fantásticas, a Liliana Queiroz, também trabalhei com ela. Ela é que me socorria logo na altura, porque era assim ainda muito tímida e tal. Mas, e ela também me explicava isso, olha cá, certos fotógrafos gostam de abusar, sim. E pronto, não eram muito sérios, né? Que era mesmo assim. Mas tudo correu pelo melhor e depois comecei a fazer aqui eventos. Nunca ninguém fez eventos de moda, nem desfiles aqui onde eu moro.
E eu é que comecei a fazer isso pela primeira vez. Neste momento, para além do concurso, estás parada devido ao Covid, correto? Tenho aqui uma pastelaria dentro de casa, mas tivemos que parar porque está muito complicado ainda. Temos medo de abrir, estou a viver com os meus pais aqui. E é aquele receio que nós nunca temos a certeza do que vem. Quem quiser acompanhar o teu trabalho, ver fotografias tuas, onde é que eu posso fazer? Então no Facebook, basta colocar em Carla Belis. Está lá, não posso dizer quantas fotografias são porque já perdi a conta. No Instagram, também está Carla Velez, Velez 1023. E depois está lá também tudo o que eu fiz acerca do concurso e estou em votação do público em três tipos de votações, que é o meu ecovídeo, um vídeo de apresentação daqui do Alentejo, relacionado com o meio ambiente, pelo número de telefone, que também está lá, o 760-459-050. E também estou a vender rifas neste momento, que é pelo site do Mrs. Portugal, que é a tal categoria, e eu estou a vender rifas porque há pessoas que, se não souberem pagar diretamente o site, que 1 euro equivale a 10 votos, eu estou a fazer rifas onde ganham dois prémios diferentes. E assim ajudam-me de uma maneira, ganhando um prémio depois no dia 14, que é depois da final. Temos que. Entretanto, o Peter está aqui a fazer um comentário. Assim, eu estou aqui um bocado confuso. Ashley, que é mais curvy, presumo que se calhar seja alguma modelo estrangeira. Tens outras que são mais skinny, não tem quadras com fotógrafos ou estranhas proximidades. Estou a tentar ver o comentário, mas ainda estou a encontrar. Como é que se. Ah! É Peter Ashe, né? Exatamente. É que eu próprio fiquei um bocado confuso com esta pergunta. Temos modelos com mágica, que és mais crazy. É assim, ele não é o estranhado fotógrafo, porque eu, quando conheço um fotógrafo, eu também trabalho com ele. Só que nós vimos logo a conversa. Eu já me aconselhava a tirar fotografia, por acaso foi no estúdio da noite, eu senti-me super mal. Mesmo mal, se eu tivesse um sítio para me esconder, eu escondia-me na hora. Estava a correr tudo super bem, na altura ainda estava loira, lembro-me. E eram fotos normais, com roupa normal, e eram conversas estúpidas, eram conversas indecentes, sem mais nem menos da pessoa, não me conhecia de lado nenhum. Eu fiquei com medo. Quando fui embora, a porta estava trancada. E depois já começa logo com as coisas, né? Mas não aconteceu nada de mal. Mas sem esse tipo de toques, quando começa com certo tipo de conversa e tu és que não está naquela onda, eu sou a primeira a sair. Não é estranhar o fotógrafo porque manda uma boca ou porque é magro ou porque é feio, não é por essas coisas. Mas começa com um certo tipo de conversa e sou a primeira a ceifar. Não é por mais nada. Como sabes, eu também faço fotografia, não tanto de pessoas, mas pronto. Eu costumo dizer que não é bem a minha especialidade fotografar pessoas no sentido de modelos, sejam masculinos ou femininos. Se for num concerto, já me consigo sentir mais liberto, mais à vontade para fotografar. Mas vou-te fazer esta pergunta, porque em algumas sessões que eu fiz, eu fazia sempre esta nuance. Se tu tiveres um fotógrafo que não conheças e ele te diga, a sessão é, sei lá, de verão, por exemplo, e podes levar um vizinho, um primo, um amigo, quem quiseres. É mais fácil, se calhar, aceitares uma sessão de alguém que te diga isto do que alguém que diga só, olha, vamos fazer uma sessão fotográfica, de biquíni, por exemplo. Sim, eu sou sincera, eu não levo ninguém para as minhas sessões porque eu levo isso para o trabalho, a sério. E há certas expressões, ou assim, quando eu estou a fotografar, eu encaro uma personagem. Se é de lingerie, é uma coisa mais séria. Se é de biquíni, é uma coisa mais divertida, por exemplo, uma coisa assim. E levo isso mesmo a sério e ainda sinto mais à vontade se for sozinha. E se eu conhecer esse fotógrafo minimamente. Estou tranquila, se eu nunca ouvi na minha vida, fico um bocadinho com o pé atrás e digo à minha amiga: olha, estou aqui, caso aconteça alguma coisa, pronto, mas de resto eu
Prefiro sempre fazer as sessões sozinha. Por isso mesmo, não gosto muito de misturar trabalho, porque depois há alguns comentários. Só ouvi uma vez uma pessoa, a minha melhor amiga e mais outro amigo meu, e não gostei nada dos comentários, porque há pessoas que não percebem. Ah, porque estavas a fazer aquela cara? E porque estavas a meter mão aqui? Tipo, é muitos comentários que eu não consigo já responder, porque não tem a mesma perspectiva que eu, ou que até com o fotógrafo. Porque nós estamos a trabalhar, nós não estamos a inventar coisas e eu dou mesmo o meu máximo, mas prefiro sempre sozinho. É melhor, até uma pessoa sente-se mais à vontade, conheço o fotógrafo melhor, ele conhece-me a mim, é completamente diferente. Eu prefiro assim. Enquanto modelo, daqui a 10 anos, em que patamar é que te vês? Fizeram uma pergunta parecida na entrevista do Miss Queen, mas foi um bocadinho mais complicada. Daqui a 10 anos. Boa pergunta. Vejo-me com mais crescimento pessoal disto tudo. Espero ter muito mais eventos até lá, para ter outro tipo de trabalho, tipo de responsabilidade também, que eu faço isto tudo sozinha. E eu acho que a moda não tem idade. Se eu continuar a cuidar de mim, acho que consigo fazer minimamente algumas coisas que eu faço até hoje, como eventos, ou fotografia, ou publicidade e isso tudo mais. Porque a moda não me leva como um trabalho mesmo de vida. Posso dizer que é um part-time, é um hobby, porque isso não dá para viver mesmo. Mas é uma coisa que eu sempre gostei. Não fui obrigada por ninguém. Foi uma coisa que eu quis experimentar porque deu-me na cabeça. Não era aquela menina que via na televisão, nada disso, dessas coisas. Mas quis experimentar e deixa-me levar completamente. E agora estou assim. Ao longo deste teu percurso no Miss Queen, agora neste concurso onde te encontras, com todas estas atividades que tens feito de entreajuda, de meio ambiente, achas que serviu para te melhorar enquanto ser humano? Completamente. Mesmo. Muito. Eu, como disse, eu nunca na vida plantei uma árvore, tirando agora do Miss Queen. Adorei fazer a experiência, adorei mesmo. E chamar essas meninas, eu queria fazer algo diferente para mostrar que tipo de pessoa eu sou, depois de também ter feito isso. E disse a elas para darem um testemunho, para dizer o que sentiram. E eu no fim também disse o que estava a sentir, porque é muito gratificante fazer isso. Eu já reciclava quando eu vivia em Lisboa, comecei a fazer mais ainda agora. Porque acho que nós ficamos com uma ideia diferente depois de experimentarmos certo tipo de coisas para o concurso sensibilizou todas, espero eu. E nós temos vontade de fazer a diferença. Eu, pelo menos, tenho vontade de fazer a diferença. Hoje, por acaso, estava em Évora e há aquelas máquinas que nós colocamos garrafas de plástico e depois sai uma opção para ajudar e outra para os vales. E eu criei a opção do Val para comprar ração para entregar numa associação de CRGs. E aquilo hoje não dava para nada, só dizia unicamente reciclar. Fiz para umas 3 vezes, levei 7 sacos cheios de garrafas e fiquei naquela. Levo as garrafas para trás e meto lá no ecopondo, depois eu fiquei, não, estou aqui já, vou reciclar isto tudo. Por acaso foi a primeira vez que me aconteceu isso, porque não tinha aquelas duas possibilidades. E fiquei, até me senti bem. Eu sei que posso não estar a fazer grande diferença, mas até me senti bem porque o concurso de módulos e no início uma da senhora do concurso da direção, que é a Letícia Silva, eu adoro mesmo ela e o Ricardo. A Letícia disse que ao passar do tempo, quando estivermos quase a chegar à final, sem querer, vai-nos moldar o concurso e os desafios que nós fizemos, nós vamos mudar sem querermos. E vamos ver que valeu a pena até só a inscrição e tornamos umas pessoas diferentes, isso é verdade. Se uma pessoa sente mesmo aquilo que está a fazer, consegue ser Miss, porque Miss é ser bonita, é saber falar e mostrar que conseguimos defender causas e que as pessoas consigam acreditar em nós. E acho que eles têm toda a razão. E eu antes não sentia isso, sou sincera, antes de concorrer ao concurso. E agora mudou muita coisa. Porque eu meti aquilo na cabeça, tenho que fazer isto,
Não é para agradar ninguém, eu quero fazer para ajudar e para verem que eu mereço realmente alguma oportunidade para fazer a diferença. Ora, entretanto, o Peter diz aqui que espera que daqui a 10 anos estejas com um atrembo Obrigada. muito maior e com um futuro risonho. Com todo o percurso que fizeste até agora, a pergunta que eu te faço é: hoje és feliz? Sou. Minha mãe antes perguntava-me isso. Eu dizia: mãe, não faças essa pergunta, eu te converso. Estou a falar sério. Eu dizia sempre: não, essa palavra não existe. Eu disse à minha mãe quando vinha: essa palavra não existe, mãe. A pessoa não parava, né? Mas hoje sou. Eu mudei para aqui por ser mais calmo, para ter um trabalho melhor. Fui recepcionista de um hotel 5 estrelas, que era o meu maior sonho. Graças a Deus consegui, mas. Pronto, mas depois estive aqui a pastelaria, que foi bom na mesma, estou ao pé dos meus pais. E com o concurso sou uma pessoa melhor. E acho que não há palavras, há certas coisas que eu defendo uma causa muito importante, que é aqui do lado de São Pedro do Corvão, que faço, peço doação de roupas e eu vou entregar no lar, ou então entrego diretamente lá. E por acaso o Jornal da Região publicou isso. Eu não sabia. E ligaram para o meu número, estava lá o número para me contactar relativamente a essa situação. E ligou-me o senhor a dizer que queria ajudar e não me conhecia de lado nenhum. Eu comecei a chorar ao telefone. E eu não era assim tanto tem motivo. Ou se calhar pensava eu que não era tem motivo. E sinto-me bem porque as pessoas querem ajudar. Não todas, mas a maioria. São pessoas que também não estava à espera. Pessoas de longe falam comigo que eu não conheço e querem me ajudar. Pessoas vêm ter comigo que eu não conheço e querem comprar rifas para ajudar no concurso. Isso é super gratificante, não dá. Porque nós não estamos a fazer uma coisa esforçada, nós estamos a ver resultados daquilo que estamos a fazer. Ah, isso é ótimo. E vou começar a fazer as casinhas para os animais outra vez, porque já me entregaram as paletes. O meu pai já esteve a partir as paletes, porque eu não consigo partir aquilo sozinho para desmontar. E é muito bom, muito, muito bom. Entretanto, temos aqui. Isto às vezes é complicado. Tiago Dias diz: sinceramente, esta miúda merece tudo. Coração enorme, espetacular, apaixonante. Depois mete aqui quatro corações. Obrigada, Tiago. Mas nem é preciso tanto. Olha, queria te agradecer mais uma vez por teres estado aqui à conversa comigo. Obrigada mesmo pelo convite. Desejar-te boa sorte para a final, para passares à final, para venceres. Sim. Eu estou com muito medo da final, não vou mentir. Porque no início a gente estamos todas confiantes que vou ganhar, eu tenho mais do que isto, do que a outra concorrente e tal, pronto. Toda a gente passa assim, é normal porque é uma competição. Mas no fim, acho que toda a gente está com medo, as inseguranças começam a vir. Pá. Mas assim, nós, por exemplo, da minha faixa etária, nós somos todas diferentes, de uma maneira. O que é muito bom e é muito mau, até para os júris, para escolher a vencedora. Mas eu acho que eu, até agora pelo menos aqui, acho que já venci. Mesmo como ser humano já cresci muito e já aprendi muito com eles. E eu só tenho que agradecer à organização, porque eles são impecáveis. Eles estão sempre, sempre, sempre para nós. Há organizações que não ligam tanto, não é? É só aquelas conversas mais do concurso e assim, mas eles são impecáveis. Eles ajudam em qualquer coisa. Estão sempre lá e tinham razão. Muda mesmo a vida de nós se realmente acreditarmos naquilo que estamos a fazer. Entretanto, o Daniel Serra pergunta aqui porque é que não pode haver pessoas mais cheias. Já explicámos isso há bocadinho. Vou-te pedir outra vez que digas os contactos para onde as pessoas podem votar em Sim. ti. Por acaso, há aqui uma menina que está a concorrer comigo, Mrs. Jéssica Mendes. É do Algarve, é Mrs. Algarve. Ou Então, seja, tá a concorrer contra ti, é isso? essa palavra é um bocadinho forte, mas sim. Sim, vamos conhecer todas pessoalmente, graças a Deus, dia 11 de junho. E tudo para Braga.
Então, se as pessoas quiserem que eu seja a próxima Miss Portugal e levar o meu Alentejo mais para a frente, que seria um orgulho mesmo, a primeira Alentejo a ser Miss Portugal, basta ligar para o 760 459 050. Podem ver no meu Facebook onde está a Carla Velez e no Instagram também. Podem procurar pelo meu nome, vai lá ter automaticamente. Depois tenho o vídeo do YouTube. Basta então ter Mrs. Alentejo, MRS. Basta colocar o gosto, comentar e partilhar, que isso já me dá muitos pontos também através do vídeo. E no site que está tudo explicado também no meu Facebook. São os três tipos de votações. Que ficarei com Mrs. Popular Portugal, Mrs. Fotogenia Portugal e Miss Eco, Miss. Ai, eu acho que é assim. Mrs. Eco Beauty. Sim, são os três. Esses três são escolhidos pelo público, onde o júri vai escolher cinco meninas e depois essas três vão ser acrescentadas, porque o público decidiu essas três em primeiro lugar. E como diz aqui a Jéssica, tem mulheres de todos os tamanhos, é verdade. Isso é mesmo verdade. Olha, obrigado mais uma vez e Obrigada a eu. continuação de sucesso para a tua carreira e para a final deste concurso. Obrigada, igualmente. Obrigado. Obrigada, boa noite.